sem frescura. Porra. A direção desse programa é da minha filha. Quem me brifa é Neila Tavares, a mãe dela. E hoje eu vou entrevistar Cissa Guimarães. Logo, logo os meus parentes vão acabar. Cissa Guimarães, que eu conheci, estudava química. Mentira! Você estudava química? Pode mentir, Pere. Você estudava química, Cissa? Você me conheceu, eu tava no Sion. Ah, é verdade. Ah, tá vendo? Eu tô querendo dizer que... Não repara não, gente, deu pra isso. Eu tô querendo dizer... Você tá bem? Tô legal. Oi, querido, dá beijinho aqui, amor. Ah, na boca não. Ficou tímido, olha lá, gente. Não, não. Tá vermelhinho. Tá bom, então quando eu conheci... Biblicamente. Uhum. Não dá como negar, ela tem dois filhos comigo. Ela estudava química. Não, mas você antes ia me buscar na porta do Sion. Não, porque é bonitinha essa imagem. Você que é um ator que fez tantos Nelson Rodrigues na sua vida, você também teve, você conseguiu realizar essa fantasia de buscar uma, né, uma colegial de meia, três quartos, do Sion. Como é que você, agora eu vou te perguntar, como é que você se sentia nessa sua fase rodriguiana? Comigo. Eu me sentia um pedófilo. Meu Deus do céu, eu cheguei a me sentir meio mal. Porra, eu não esperava por essa. Mas... Mas deu certo, né, Pere? Parece que deu, né? Pelo menos demorou. Não, mas deu. É. Cissa? Fala. Você dizia sempre que você estudava química e tal, porque você queria descobrir o DNA. Não era isso? Era. Você vê, se eu tivesse continuado, hoje até podia estar ajudando mais. Eu não sei nem por que isso, porque não era nenhuma coisa que se falasse tanto naquela época, né? Mas provavelmente era um bom motivo para estudar química, né? Com certeza. Entrar na faculdade, pelo menos. E ninguém, eu não conheço nenhuma amiga minha, assim, daquela época, quanto mais num colégio, como eu estava, que era o Sion, que quisesse fazer química. Mas eu não sei, acho que tinha uma coisa também do meu pai, né? Meu pai era um homem que era um cientista, né? E eu tinha uma... Eu me lembro que também teve uma influência muito grande do meu professor de química. E ele, uma vez ele fez a gente fazer sabonete, sabão. E eu achava tão louco poder realizar aquelas coisas. A gente fazer, por exemplo, fazer água. Podia fazer, pegar duas moléculas e fazer. Podia fazer, mas misturar aquilo me interessava. Uma base com ácido. Exatamente. Da sal mais água. Exatamente. NaCl, o que é? Ácido sulfúrico. Nada, NaCl. Sal de cozinha. Cloreto de sódio. Ah! Ácido sulfúrico. Discutimos muito isso várias H2SO4. Vezes, né? H2SO4 é ácido sulfúrico. Sulfúrico. Mas, anyway, tinha essa paixão que eu tive. E tinha essa coisa da genética que me interessava muito. E eu tinha essa coisa, mas era uma coisa meio ideológica, né, Pera? Meio não, mas eu acho fascinante. Eu acho ciência uma coisa fascinante. Eu até outro dia estava em Campinas, eu estava assistindo televisão, um cara perguntou para mim assim, firme? Eu disse, não. Discovery. Eu assistia Discovery Channel direto. Não, depois... gente, você não lembra quando a gente ouvia aquela no rádio, que era, você sabia que o texugo era... Era rádio relógio. Rádio relógio. Que era muito bom aquilo, que tinha coisas científicas muito, né? Tinha o Mundo Animal. O Mundo Animal era barba. Era o texugo. Era o texugo, entendeu? Não, o Rádio Relógio tinha... Você sabia? Você sabia, mas eram coisas assim também de absolutamente ciência. Absolutamente inúteis. Mas todas de ciência, que a gente gostava muito. O Titicaca é o lago mais alto do mundo. Você sabia? Mas não era bom? Era muito bom. Eu acho barato. Eu até hoje gosto. Tudo que acontece é bom. É. Mas aí você que me tirou da química, né? Não fui eu. Eu podia ser hoje uma cientista, você ajudar dizia... o mundo. Aí fui conhecer você, dei pra isso aqui, né? Mas você sempre dizia que a sua verdadeira vocação eram as tábuas, era o palco. É. Não, antes de te conhecer, não, porque as pessoas me perguntam muito até hoje se você, com certeza você foi uma grande influência na minha vida. Mas antes de te conhecer, eu já tinha feito tablado com Maria Clara Machado. Pois é. Mesmo em colégio, sempre tinha uma coisa que eu fazia teatro. Mamãe dava umas festas, coitadinha, para pessoas até mais influentes. Chegou aí lá alguns presidentes, alguns governadores. E tinha aquela festa toda black tie, muito chique.
Daqui a pouco, no meio da festa, surgia eu, do alto dos meus 12 anos de idade, com a camisola mais chique da mamãe, toda de cetim, linda de morrer. Eu era princesa, uma outra prima qualquer, o príncipe. E no meio, out of the blue, no meio da festa, acontecia uma peça de teatro, você viu? Eu acho que eles iam achar bonitinho, mas atrapalhava um pouco aquela festa. Mas sempre acontece. Tanto que não é troco de nada que eu me apaixonei por você. Eu acho que era mais por você ser ator do que por você ser o Pelé. Porque eu não sabia quem você era direito. Só essa coisa toda, assim, não. É porque era bom, de qualquer maneira, eu perguntei pra Patrícia como é que ia conduzir essa história. E a Patrícia falou assim, é o que todo mundo espera, peraí. Vocês falem da coisa de vocês. Tá legal, vamos... Qual é essa coisa da gente? O que aconteceu, né? Por exemplo, eu acho que tem várias óticas um pouco estrábicas. Sabe, um negócio que eu já esqueci, mas a Marisa Hort, num programa, daquele programa de merda que ela faz, são quatro mulheres chatas conversando, a Rita Lee, bobamente, tentou levantar minha bola, dizer que era uma maluco beleza. E aí a Marisa Hort caiu de porrada, dizendo que você comigo tinha comido o pão que o diabo amassou, e também falou que eu era dependente químico, cagueta, né? Como se fosse chique isso, entregar não foi um delicado, colega. Não foi... Mas aí, ela falou que você comigo tinha comido o pão que o diabo amassou. Que ótica esquisita isso, né? Coisa esquisita, né? Muito esquisita. Mal sabe ela que eu tô mais pra Courtney Love do que pra Tina Turner, né? Pode crer. Ô, Marisa, que bobagem. Comi Deixa nada, eu falar, esquece. Comi outras coisas muito mais gostosas. Afinal de contas, esse homem era um símbolo sexual. Né, Ferreirinho? Mas aí, peraí, eu quero te falar uma coisa. Fala. Agora, você tá fazendo um trabalho junto com o João, que é teu filho. E, estranhamente, o João, eu me lembro que o João, com 3 anos de idade, tu te lembra? Lembro. Ele teve uma manifestação de independência que eu reputo das mais extraordinárias que eu já vi. Ele pulou a cerca do bercinho, foi a privada dos grandes, nada de troninho, cagou, limpou a bunda, puxou a descarga e voltou pro bercinho. Fantástico isso. Ele não fugiu de casa também? Eu me lembro que uma vez eu fui fazer uma gravação, deixei ele sozinho vizinha. Com você. Deixei todas as mamadeiras do lado da mesinha de cabeceira pra você não ter que sequer levantar da cama, fazer uma mamadeira. Falei, peraí, tá aqui. Leite, chazinho, não sei o que. Para... Ele já tinha uns 2 anos e pouco, quando eu tomava mamadeira. Então tinha lá bonitinho pra você não ter que fazer nada. Deixei e fui trabalhar. Quando eu voltei em casa, tava você dormindo. De cadê o João? Tá por aí, não tinha João nenhum. Ele saiu de casa, abriu a porta, com 2 anos e pouco, foi pra vizinha. Porque tava muito chato você dormindo. E a vizinha era uma velhinha, você simpática, lembra? Simpática, modista. Simpaticíssima. É? Adorou aquela visita daquela criança linda, lourinha. Agora, João, esse meu filho que ele tá falando que eu tô trabalhando, é teu filho também, né? Sim. É, pô, ele falou, teu filho? Não fiz sozinha, não. Não, é que você tá trabalhando numa... Um drama lá junto com teu filho. Um drama não, não chega a ser um drama. Você também trabalhou com ele agora num filme, não foi? Eu fiz um filme com ele, o filme do Capovilla. Ambos trabalhamos Armada. Com ele. E fiz também aquela peça infantil que eu fazia o Capitão Crochê. Ô, peraí, você sabe que eu vejo assim, o João, eu fico até assustada de vez em quando, porque... Eu fiz uma continuação de Pereio, né? Assim, nossa, é uma coisa que me assusta, porque... É eu o acho Tomás que o João... é que tá aparecendo. Não, o Tomás, o mais velho, que era a minha cara, tá a sua cara. Agora o João, como tem a sua raça, ele é branco, e ele é igual a você no acting, ele é todo... Ele atua muito parecido com você. De vez em quando eu olho, eu fico assustada, eu digo, ai, meu Deus do céu, tudo de novo! Aquilo me dá um certo, mas eu acho que ele aprimorou tanto as suas qualidades. É, e pelo menos não tem nenhum viado, né? É sem frescura. Mas fizemos bem, isso aí eu Pode fico ir. Até... Mas como é que é trabalhar com ele? Porque a escolha do João para o elenco não dependeu absolutamente de... não nada. Exatamente, nunca dependeu da gente. Não, nunca cheguei a exercer nenhum tipo de influência, acho que nem você, nunca... Eu tenho a impressão que lá naquela emissora, qualquer tipo de influência minha seria nefasta, né? Probably. Uma recomendação minha para derrubar o cara. Se bem que você sabe que eu estou fazendo uma campanha, uma aliação... Para mim fazer o pai dele, né? Para você fazer, porque o... não sei, maravilhoso. O nome de Catraca... Eu quero fazer um Catraca direito. É péssimo elemento. Todo mundo acha que ele é a cara de Pelé. E o nome dele é Olavinho. E ele tem sempre... O texto dele é que o pânico dele é que o pai, Olavão, que é um homem seríssimo, pode aparecer e dar uma bronca nele. O coração tá batendo, o cara tá vivo.
que o cara não acorda? Eu não sei. Se o cara morrer, a gente vai ter que chamar a polícia. Maluca, Natasha. Se eu for em cana, meu pai me mata. Ou pior, me bota pra trabalhar com ele, pra minha morte mesmo, entendeu? Isso, João, é a polícia, cara. Vai acabar comigo, Gustavo. Se manda, Catraca. Leva a Natasha contigo. Vambora. Ô, Natasha, vambora, cara. Então, eu tô fazendo a campanha agora. Ricardo Hofstetter, por favor, que é o nosso autor. Márcio Bandarra, por favor, que o Pereio faça o Lavão. Não, e eu falei assim, sabe o que eu pensei? Olha que maravilha, Pereio. É. O Lavão vai querer conhecer a mãe do outro garoto. E a gente pode até ter um caso. Tá em crise, teu meu casamento tá em crise. Porque o cara só pensa em trabalho. Exatamente. Ela conhece o Lavão. Aí faz assim, ela olhando no olho, assim. Oi, Lavão. Eu? Tudo bem? Oi. Nossos filhos são amigos, né? Isso é. Não, eu não vou canastear tanto. Vai ter que ter tudo, beijo na boca e tudo, né? Tá. Tá. Beijo técnico. Existe beijo técnico? Não, pô. Mas é muito legal estar trabalhando com o João. Eu acho que ele é bom ator, inclusive. É? Acho que ele é bom ator. Acho que ele é muito pereiano. No que mas não é uma eu nutro um grande nefasta. Orgulho. Não, você não deixou terminar. Eu tenho muito orgulho porque eu acho que Peré é um grande ator. E aí, como é que é? E aí? Beleza? Você ainda tá assim? A gente precisa ir pra praia cedo, cara. Pô, já tô quase pronto. Deixa eu só pegar minha guitarra e escova a gente. Bom, Natasha, Catraca, vocês estão de casa? Já estão à vontade mesmo, né? Tô vendo. Podem continuar à vontade. É, fica à vontade com a gente mesmo. Com licença. Você não vai fazer cinema, não? Você ninguém é bom em teatro, chama, não. Ninguém me chama, cara. Ninguém me chama. Você que é cult, você que é ator. Eu acho que... Não, agora que você... o cinema brasileiro está se recuperando bastante. E está mais do que se recuperando. Está ganhando o seu público, que é o público brasileiro, que não era. Com certeza. Não né? Era o nosso... O brasileiro não era o nosso público de cinema. Criticava muito, não gostava do cinema brasileiro. O nosso público de cinema era o pessoal mais europeu. Agora está conquistando o público americano... Está conquistando o público europeu, já tinha conquistado, mas está conquistando as grandes plateias e está conquistando o público brasileiro. Atualmente nós estamos fazendo muita bilheteria, o cinema brasileiro está fazendo muita bilheteria no Brasil. O que é maravilhoso, né? Porque não era assim, né? Vocês só vão dar um break agora? Vamos embora. E a gente continua depois. Eu estudava em colégio de freira. Vivia trancada dentro de casa. Daí aparece o Paulinho, vindo do Havaí. Campeão de surf e mergulhador profissional. Meu pai era militar e queria prender ele. Eles até que são amigos hoje. Minha mãe é que nunca se conformou. Mas ela adora o neto. Sabe o que eu acho, Peré? Eu acho que eu sou varejão. Então, assim, por incrível que pareça, eu fico pensando assim, o cinema tá barato, as pessoas são maravilhosas, mas ainda existe aquela coisa que eu acho tão antiga, tão velha, que eu achei que podia ter evoluído, eu acho que não evoluiu, que são panelinhas. Então, a turma jovem do cinema continua lá, não vou citar nomes. Não, mas olha... Eu sei que eu só não entendo, entendeu? Acho que dá pra furar, porque eu, por exemplo, eu tive pichado pra cacete. Também eu fiz por isso, mas... E agora, eu tô voltando, eu acho que isso é graças a boas atuações, entende? Eu, por exemplo, o Homem do Ano, eu fiz uma porra de um papelzinho de merda, mas... Mas me dei bem, então, em seguida, isso determinou que eu fosse chamado pra fazer outras coisas, como dizer assim, ah, o Pereira tá legal, tal, o Pereira agora tá careta. Então pode chamar ele, ele não falta mais filmagem. Mas eu acho que ter Pereira no elenco é sempre maravilhoso. E depois dessa sua volta, você virou cult, numa boa. Não sei se... Mas eu acho que virou cult. É legal ter Paulo César Pereira, é sempre bom ter. Agora, não sei, eu adoraria fazer mais cinema também, tudo bem, não tá... Sou uma atriz de televisão, não tem o menor problema, eu sou uma atriz que faço mais teatro. Eu acho você uma puta de uma atriz de teatro, eu sempre falei isso, eu acho sempre que você... Tinha, assim, uma veia cômica pros palcos, extraordinária. É, vai acontecer. Mas isso o cinema também está absorvendo muitos bons atores de teatro, porque os grandes atores se revelam sempre no teatro. Porque é um reduto, o palco... Eu disse pro Celton Mello, que ele me entrevistou aqui
Ele tem um programa que chama Tarja Preta. Uhum. Ele é um sujeito bem interessante. Ele é maravilhoso, sou fãzaça do céu. Eu disse pra ele que o palco era é o reduto em que a gente é proprietário, porque é tão barato que a gente é dono do que a gente faz. E é o reduto do não, porque o teatro é tão pouco cativo de poder econômico, de plutocracia, de uma série de coisas, que é um lugar que a gente pode dizer não, se opor. E se por acaso dançar, não perde muito e arruma uma mixaria e faz outra vez, e, sabe? Tem um nível de independência muito grande, então pode sempre, se pode experimentar muito mais. Eu tenho certeza que depois de todas essas experiências, desses fracassos, esse bater na trave que o teatro permite, os atores ficam muito mais depurados e o cinema então pode aproveitá-los. Porque cinema é um caso, televisão é quase um casamento, né? Não sei, acho que teatro é casamento. Não, teatro é uma lua de mel. De vez em quando sai cada porrada. É. Não, e é também uma bodas de ouro, é lua de mel e bodas de ouro. Savassandir. E você voltou ao teatro quando? Eu não sei, eu ando com medo de fazer teatro. Por quê? Eu não sei, eu fico com medo de do aspecto sacerdotal? Não, é a energia que o teatro demanda e que eu tô ficando um pouco preguiçoso. E, sei lá, quando eu penso na tarefa que é... Mas pegar esse aspecto sacerdotal, da dedicação, é, exatamente, né? Seria. Mas isso acontece que... Já vi um padre velho rezando missa, dá-me uma bênção, não tá nem aí, que nem o velho maestro, a velha bailarina que tá levantando a perna, tá mascando chicletes. Mas você não fica com nenhuma vontade? Tudo bem, esse eu aspecto... Tenho, mas, vontade, pois é. Claro, eu tenho uma nostalgia, sabe, daquelas casas lotadas e você num dia inspirado, né, desempenhando e o público te olhando ali presente, dizendo que sim, que gosta de ti. Você e no final vaias e aplausos, né? Vaias, aplausos. A possibilidade das vaias. Eu me lembro, peraí, uma coisa genial que você me ensinou. Eu, uma das primeiras peças que eu fiz assim profissionais, que eu cheguei em casa e eu não sabia absolutamente o que fazer. Era uma peça chamada Vejo um Vulto na Janela, Me Acuda Que Eu Sou Donzela. Leila Assunção, maravilhosa. E eu não sabia o que fazer. Eu cheguei, peraí, imagina, você tava bombando, fazendo todos os filmes, todas as peças de teatro, só dava peraí. E eu tinha, sei lá, 19, 20 anos, casada com você. Eu cheguei em casa e falei, peraí, eu não sei o que fazer, o que que eu faço? Esperando que você fosse me dizer, me dar uma aula, como é o texto, fazer. Você falou assim, faz nada. Não faz eu fiquei nada. Pensando, falei, ele tá coberto por um manto púrpura de razão, porque quando não sabe o que fazer, não faz nada. Sabe que isso é, até hoje eu penso. A coisa é que é muito difícil. É também, muito, né? Difícil. É um péssimo conselho, né? Que porque péssimo, se você não nada, fazer é nada, ótimo. É muito difícil. Sim. Quer dizer, não é um conselho assim que te facilita as coisas. Que dificulta, né? Mas é por aí. Porque, né? A gente tá em cena, não fazer nada em cena é complicado. É como é que você falava? Que tinha que esperar a plateia começar a tossir. Não, Não, a tossir é emoção, é sapatear. É. É que tá atrasado, não sei o quê. Quando eles começarem a sapatear, abre o pano, que aí eles aceitam qualquer coisa. Não, tinha pausa dramática. Você dá uma pausa e segura até alguém começar a se mexer. Quando você vê barulho de cadeira se mexendo, você dá o resto eu da fala. Eu inventava um macete. Claro, mas era maravilhoso. Porque é legal, porque a gente fica com aquela ansiedade de fazer... Eu que sou ansiosa. Isso foi um grande aprendizado. Muito obrigada. Queria dizer isso em público. Eu agradeço a ele. Eu sou uma pessoa menos ansiosa. Você tinha um programa de televisão. Era o Vidro Show. O Vidro Show. Não era meu programa. Mas eu tô querendo ter um programa de televisão. Eu quero muito. Eu quero continuar com essa coisa que eu fazia, que eu acho que eu fazia legal, me divertia muito e eu gostava de entrevista, mas entrevistas do meu jeito, como você está fazendo. Gosto disso, quero fazer, acho que faço bacana. E quero eu tenho uma ideia de um programa, eu não vou contar agora, vou fazer um piloto e vou apresentar para os canais fechados. Quero mesmo. Voltei, depois de 15 anos do Vídeo Show, voltei como atriz, tá um barato, tô adorando, Malhação, programa querido. Eu tenho a sensação, peraí, que Malhação, eu tô criando fãs assim pra mais de 20 anos, entendeu? É claro. O ano passado eu fiz 13 curta-metragens, um atrás do outro, todos com gente nova que tava saindo das faculdades de cinema agora, da faculdade de Niterói, da Estácio, da FAAP em São Paulo,
da USP em São Paulo, e eu dizia assim, olha, a turma antiga, que já está estabelecida, já não me tolera mais. Eu tenho chance com essa gente. Daqui a 3 anos todo mundo começa. Todo mundo já entrou pro cinemão, porque a carreira de um diretor, depois que começa a emburacar, é rápida. No terceiro filme já está consagrado. E aí. É, eu tô apostando nessa gente. Não, mas eu tô falando de fã. Porque o público que assiste Malhação começa com uns 3, 4 anos de idade. Você imagina, daqui a 20 anos, é velhinha. É? Aí, olha, eu tô criando fã. Sim. É a tia Cícero. Não é? Porque você vê bem. Você agora voltou ao cinema, mas assim, gente de 10 anos de idade, gente de 10 anos de idade, já não reconhece mais muito a gente. É. Entendeu? Então eu acho legal de Malhação, além de ser um programa que eu acho uma gracinha, além de estar trabalhando com meu filho, filho João, além de tudo, eu tenho fã para mais um bom tempo, isso é muito bom. Cícero, você falou agora que eu voltei ao cinema, o cinema que voltou, sabe, o Collor deu uma assassinada no cinema brasileiro, nossa, né? E em seguida mudou, quer dizer, o cinema brasileiro mostrou vitalidade porque mostrou que se adaptava aos novos sistemas de exibição, de distribuição, porque, pô, eu te lembro que cada bairro tinha um baita cinema e cada cidade do interior do Brasil tinha um cinema. Atualmente não tem mais nada disso. Certas cidades do interior do Brasil têm uma televisão na praça. É um telão. Mas tem agora um projeto do Nisquê que é interessante, você viu? Do Nisquê, de fazer de qualquer... Do professor Nisquê? É. Ele está querendo fazer em cada praça, em vários... mesmo que sejam salas de várias cidades pequenas, uma sala de exibição. Legal. Legal, legal, é. Pode crer. Igreja, praça. É, mas. Quer dizer, mas de qualquer maneira, já também é também uma modificação do sistema. Sim. O sistema mudou muito, o cinema ficou auto-sequestrado dentro de shopping centers e tal. Esse sistema atual tem shopping, por exemplo, que tem 20 salas. E desse tamanho? É, mas. É, a coisa evoluiu. Mudou. E o cinema brasileiro soube também mudar. E com esse novo sistema de distribuição e exibição, o cinema brasileiro teve um novo sopro de vida fantástico. E está conquistando plateias. A plateia brasileira, que era mais difícil, conquistou. A plateia do mundo inteiro. Jovens, a gente disse, né, de jovens, jovens do mundo inteiro. É barato. Fantástico. Quando outro dia uma pessoa me perguntou assim, o que eu achava desse negócio de Oscar, eu disse assim, a nomination já é um prêmio, porque é o reconhecimento que os nossos técnicos têm uma estatura universal. Qualquer babaca no Brasil diz assim, no Brasil o som do filme é muito ruim. Caralho, o que o cara entende disso? É. Né? O roteiro é isso e aquilo, nada disso. Atualmente, todo mundo no Brasil reconhece que o cinema brasileiro é de alto nível. Não, eu fico muito contente com essa coisa que eu acho que veio agora, dos jovens gostarem mais, porque, por exemplo, lá em casa mesmo, que você está sempre cheio de gente, da galera, o próprio Canal Brasil, eles querem o tempo todo, estão ligados no Canal Brasil. Yeah. Quer dizer, eu acho que com esse renascimento do cinema, também trouxe uma vontade de conhecer o que passou. Sabe, por exemplo, a gente foi ver outro dia, meus filhos ver o filme do Glauber, né? O filme do Silvio Teller. O neguinho já estava ligado lá, mãe, no Canal Brasil não passa tantos filmes do Glauber, já quer pegar em vídeo, em DVD. Quer dizer, eu acho que trouxe uma recherche também. Pode crer. Do que foi o cinema novo, eles estão totalmente curiosos. Mas eu acho que vem com esse advento do cinema agora. Pode crer, sim. Esse interesse, né? Outra coisa que eu achava muito interessante também é ver filmes que a gente já condenou, coisas assim, tipo Mazarop, chanchada, que era... Chanchada era um adjetivo pejorativo. Exatamente. Só que os americanos nos tomaram a chanchada, Mel Brooks só faz chanchada. Exatamente. Então a gente vê, assim, filme de 1950, você vê Copacabana, São Paulo, sabe? Aqueles hábitos, aqueles decors. Lindo, né? Art deco, que tanjinha, assim, você lembra? Genial. Nossa, então você vê assim, a gíria da época, tudo isso. Quer dizer, até os filmes antigos restaurados agora voltaram a ter um novo interesse. E como eram bem feitos, hein, Pereira? Eles faziam direito, sim. Tinha movimentos de câmera bacanas, eu achava até. Outro dia fiquei prestando atenção, acho maravilhoso. Agora, era um pré-conceito, né? Vamos agora ficar com pós-conceitos, com né, pós-conceitos. Chega acho que é uma fase de pós-conceitos. Para com esse pré, né? Pode crer. Eu tô vendo
a Lara e a Patrícia se movimentando aí pra dar um toque. Ah, estão escrevendo o fim. Mas gente... a gente não quer terminar. A gente já não quer... Vamos ficar falando aqui. A gente podia levantar... Eu... A gente não quer terminar, não, gente. Você quer dizer alguma coisa pra finalizar, Cícero? Quero dizer que foi um prazer. Eu tava um pouco nervosa de vir aqui. Mas no começo você tava nervosa. Agora tá mais calma, não foi? No começo. No começo é sempre difícil. Mas eu acho que não. Até legal para as pessoas verem que as pessoas perguntam muito porque né, se a gente se dá bem, né? Bye bye, gente. Nós estamos o quê? Uma separação que deu certo? Uma separação que deu certo. Obrigada. Tchau.